Machado, com várias entrevistas especiais para vocês. E hoje eu vou conversar com um rapaz, um visionário, que é empreendedor aqui em Capão da Canoa e é também nosso parceiro aqui do De Carona com Dani Machado, da loja Preto no Branco. Esse look maravilhoso que eu estou usando é da Preto no Branco. Um beijo para Indiara, um beijo para Manu e vamos receber aqui o Sandrigo Gomes. Vem para cá, Sandrigo! Sandrigo Gomes, seja bem-vindo ao De Carona com Dani Machado. Eu quero aproveitar aqui para agradecer. Um beijo para Manu e também para Indiara. Muito obrigado pela parceria aqui com a gente. Seja bem-vindo. Obrigado. Sucesso para nós. Agora vamos ver o resultado, tentar expandir, né, os ambientes para todos nós, fazer crescer. Tu gostou do meu vestido? Gostei, né? Vestiu super bem, estiloso. Sempre cai bem, né? O preto e o branco nunca tem erro. É verdade. Traz um tom, assim, de elegância. Sim, tu já tá sempre bem vestido. O branco, eu sempre digo, né? O branco é muito chique, né? Eu acho o branco eu muito chique. Eu amo o branco. E o preto nunca tem erro, né? Amo o branco. O branco é aquela coisa básica, assim, que nem sempre é o básico, né? Pode misturar os dois. Porque a gente tem o preto básico, mas a gente tem o listrado, a gente tem o poá. Então é uma coisa que atemporal, que sempre vai estar na moda e que o pessoal sempre vai estar bem vestido em qualquer ocasião. Que bacana, gente. Vamos dar uma volta pro Capão da Canoa, vamos, aí? Vamos. Então tá. Sandrigo, me conta como é que iniciou aí a Preto no Branco, essa ideia da loja. Sempre teve essa veia de vendedor, de empreendedor. Como é que... Conta um pouquinho para nós, assim. Na verdade, eu sempre tive ao lado vendedor, né? Eu trabalho desde os meus 16 anos no comércio de vestuário. E aí, meu primeiro emprego foi numa loja que vendia roupas básicas. E eu sempre notei a procura das pessoas pelo essas cores, o preto e o branco, principalmente. E aí, foi me dando, criando essa ideia. E aí, eu fui trabalhando, juntando dinheiro, até eu conseguir pôr, tirar do papel, né? E aí, como eu... Na parte administrativa eu sou péssimo, convidei a Manu para a sociedade, para ela ir para essa parte administrativa. Então tudo da parte administrativa é com ela. Nisso a minha irmã se divorciou ali e eu chamei ela também para vir trabalhar com nós, porque ela já era do comércio também. Então foi aonde que surgiu e a gente conseguiu sair do papel e pôr em prática essa... É porque tem que ter essa parte burocrática por trás de uma empresa, é essencial, né? Sim, empresa. Tem que ter alguém que cuide somente disso, porque é detalhezinhos, é leis, é muita coisinha pequena, que tem que ter alguém ali cuidando disso, né? E me diz uma coisa, e a família em relação ao negócio, em relação ao teu negócio, te apoia, te apoiou? Não, e a gente se dá super bem, né? Porque tipo, a Manu é minha cunhada. A Indiara é minha irmã, então nós nos damos muito bem e tá dando muito certo, assim, a gente não tem nenhum conflito que as pessoas acham, né, ah, irmãos trabalhando. Não, a gente não tem nenhum conflito, se dá super bem, um apoia as decisões do outro. Às vezes dá uns, mas faz não, parte, pior, né? É, tem algumas coisinhas, assim, mas é bem difícil acontecer, não, mas é normal, né, também é aquela coisa do dia a dia, né. Eu falo por mim, pelo meu irmão, faz parte. Mas o que prevalece sempre é o respeito, né, Sandrigo? E conta um pouquinho para nós o endereço da loja, horário de funcionamento, como é que o pessoal pode se direcionar, né? O endereço da loja é aqui na Marabá, no prédio novo, é um prédio novo que construíram ali, o Paris Palace, número 1896, loja 3. Estamos passando daqui a pouco ali. É, estamos bem pertinho perto, aqui, né? Não, e tá sendo bem legal a ideia da loja, tá sendo bem legal, as pessoas estão se identificando muito, né? O pessoal da área da saúde tinha muita dificuldade de encontrar roupa branca para trabalhar. E é uma coisa que eles veem direto, então eles têm essa facilidade de não precisar sair a procurar, porque também as pessoas estão numa vida mais corrida. O pessoal já não tem mais tempo de estar passando em lojas para estar procurando, então eles já vêm direto sabendo onde eles vão encontrar, e essa é a praticidade, né? Falando em pessoal da saúde, me remeteu agora, me trouxe muito a pandemia. Quero perguntar para ti, o que mais tu aprendeu nesse período pandêmico? Ah, na pandemia? É. Como pessoa, assim, Sandrigo, pessoa, né? Eu acho... Estamos passando aqui pela frente, tá? Bem aqui na frente. Foi, para mim, o ano da pandemia foi o ano de autoconhecimento.
Foi um ano de autoconhecimento. Acho que as pessoas aprenderam a se conhecer, a estar mais junto com a família, conhecer a família e conviver mais, né? Porque antes as pessoas estavam muito nessa função de trabalho, de correria, e o pessoal foi obrigado, se obrigou a parar e se autoconhecer e conviver mais com seus, né? Até amigos pela internet, tu começou a conversar mais com as pessoas, tu te aproximou mais das pessoas. E eu acho que há um lado bom, né, no caso da pandemia, porque a gente sempre tem que tentar ver o lado bom das coisas. Com certeza. Foi essa proximidade que a gente conseguiu ter das pessoas. E eu me aproximei muito de muitos amigos, assim, que fazia tempo que eu não conversava. E eu consegui me aproximar e manter mais contatos. E pra mim isso foi muito bom. Fortalecer os vínculos, né? Isso, bem isso, bem essa palavra, né? E o funcionamento, o atendimento da loja Preto no Branco, como é que funciona? O pessoal ir na loja física, ver as opções e efetuar a compra, ou tem outras possibilidades? Vocês levam? Como Sim, é que não, funciona? A gente está trabalhando bastante o Instagram, né? Na verdade, a gente está aprendendo também a função do Instagram. Então, a gente está sempre postando. Pode nos chamar ali no direct ali, que a gente tá, eu procuro sempre responder na hora, né, as pessoas. Então pode, se eu tiver a possibilidade, eu levo até a pessoa, então tudo a gente combina. Por exemplo, agora na loja eu fecho o horário meio-dia, mas se o teu horário é meio-dia, que tu tá liberado, me manda mensagem, eu aguardo. Para isso a gente sempre conversa e sempre consegue se resolver ali, né. Na tua opinião, qual foi o ponto positivo? O que te levou a vou montar uma loja em Capão da Canoa? Capão, tá. Trazer a loja para Capão. Capão é uma cidade que eu amo. Eu digo que eu não me mudo de Capão, me mudaria de Capão para um outro litoral. Mas Capão eu vejo uma cidade que está crescendo muito, está trazendo muitas possibilidades para as pessoas. E é uma coisa que eu quero ver a cidade crescer também. Eu acho que a gente que é daqui, a gente tem que valorizar o que é nosso. Até uma coisa que eu sempre digo, as marcas que eu vendo ali na loja são marcas nacionais, a gente procura marcas da região, porque o Brasil tem muita matéria-prima, tem muita qualidade, e a gente quer que as pessoas aprendam a valorizar o que é nosso, parar de pensar fora, né? A gente tem que trazer e valorizar o que é nosso aqui. Horário de atendimento da loja Preto no Branco? Das 9 ao meio-dia, da 1h30 às 8. Instagram é Preto no Branco 3 e o Facebook é o mesmo, Preto no Branco 3. É tu que faz aqueles vídeos lá, Sim. E faz uma interação com o público. Sim, nas redes sociais? Tem que ser eu, né? Minha irmã tem vergonha, a Manu tem vergonha. Aí eu que vou me julgando. Tô perdendo a vergonha também, né? Porque eu sempre fui envergonhado. Aí agora que eu tô deixando fluir. Eu quebrei essa barreira de ter a vergonha. E é legal, porque chegam os clientes lá na loja, às vezes a minha irmã tá atendendo e eu não tô. Aí quando eu chego, o cliente diz, o menino do Instagram. Ou outro, já te vi no Instagram. Aí, tipo, na hora, assim, eu fico meio sem jeito. Mas é uma visibilidade boa, é uma coisa que traz as pessoas pra cima, né? E o comércio, eu digo, né, nossa intenção no comércio, óbvio, a gente é um comércio, a gente precisa de lucro. Mas não é só o lucro, né? É aproximar as pessoas, é tu te comunicar, tu conversar. E ali nossos clientes são assim, os clientes entram ali, a gente fica meia hora conversando com os clientes. Então, é uma coisa que aproxima as pessoas. É muito importante, eu sempre costumo dizer, eu adoro, né, estar presente nas redes sociais. É. E agora com o De Carona, com o Dani Machado, também se posicionando dessa forma. Com uma comunicação visual diferente, com essa leveza, né? Sim. É mais entretenimento mesmo, é fazer o povo rir, interagir, Isso. brincar. E aí, indiretamente, tu estás fazendo com que ele consuma o teu produto. E tu alcança mais pessoas, tu te aproxima mais pessoas. E as pessoas se sentem mais à vontade de chegar a falar contigo, né? Porque tu tá dando aquela abertura para as pessoas, e isso é bem legal. Porque às vezes tu tá andando na rua, tá andando mais sério, então as pessoas acham que tu é uma pessoa fechada. E quando as pessoas olham ali no Instagram e vê que tu não é, que tu é aquela pessoa acessível, que elas podem chegar e se comunicar contigo tranquilo. Sandrigo, dia lindo hoje, um céu azul, mar Sim. maravilhoso aqui de Capão. Eu quero te agradecer por ter aceito o nosso convite, não, por estar aqui com a gente. Já estamos nos encaminhando para o final.
Eu quero agradecer aqui também, mandar um beijo novamente para Manu, para Indiara, para ti. Quero desejar todo o sucesso do mundo. Que Deus abençoe e conduza o negócio de vocês, mas que vocês não percam nunca a essência de vocês, a humildade de vocês. E eu quero aqui, gente, também dizer, elevar a Preto no Branco para a questão do atendimento, que é muito importante um bom atendimento. A pessoa se sentir à vontade, se sentir acolhida. Em muitos lugares hoje, infelizmente, a gente não tem esse atendimento, né? Sim. Eu sou muito chato com atendimento. Eu acho que todas as pessoas merecem ser bem recebidas, bem atendidas. As pessoas às vezes julgam pela aparência, julgam pela roupa que a pessoa está vestindo. E não é isso. Até porque tu não consegue ter a noção. Tu ter esse preconceito de ver as pessoas, tu não tem a noção da condição financeira da pessoa, por exemplo, né? Então tu tem que tratar as pessoas todas bem, porque uma coisa que é muito importante é o boca a boca. Tu atende uma pessoa mal, aquela pessoa vai comentar na outra. Então, eu sou muito chato com atendimento. Eu gosto que as pessoas se sintam à vontade, eu quero que as pessoas voltem. Eu convido as pessoas para voltarem, nem que seja para tomar um café. O chimarrão agora não pode, né? Mas quando estiver tranquilo, tomar um chimarrão com a gente. E essa é uma coisa que eu me preocupo muito. Eu sempre trabalhei no comércio, né? E eu sempre quis fidelizar o cliente. Eu sempre quis que o cliente voltasse e me procurar. Então, e eu, graças a Deus, eu sempre consegui me destacar nas vendas onde eu trabalhei por isso. Que bacana, obrigada, Sandrigo. Eu que agradeço, não sei se eu falei demais. Não, maravilhoso. Muito legal, gostei, adorei a ideia do De Carona. É uma coisa que eu já tinha comentado contigo, né, daquele programa americano que eu assisto. Gostei bastante. Nos inspiramos no Late Late Show com James Corden. Sim, eu adoro aquele programa. E sucesso, tudo de bom e vamos crescer. Com certeza, muito obrigada pela parceria mais uma vez. Contem com a gente aqui do De Carona com Dani Machado. E, gente, ó, vá lá na Preto no Branco, vá tomar um cafezinho com o Sandrigo, com a Indiara, com a Manu. Tem várias roupas, várias confecções lindas, tudo preto, tudo branco, um tom de sofisticação. Gente, olha, vale a pena mesmo, viu? Deixa o endereço para nós, Sandrigo, horário de funcionamento para a próxima vez. Rua Marabá, 1896, prédio Edifício Palace. Das 9 ao meio-dia, da 1h30 às 8. Então, só chega lá. Só chega lá. Obrigada, Sandrigo. Eu que agradeço. Obrigada, Preto no Branco. Novo parceiro aí do De Carona com Dani Machado. E prepare no look, hein, gente? É, gente, ó, já mostrei antes aqui. Elegância, usa com tênisinho, usa com salto, tá sempre bem. Bem casual. Bem casual, bem confortável. E essa é a proposta, né? Tá sempre bem. É verdade. Obrigada, Sandrigo. Beijo, obrigado, gente. Preto no Branco e De Carona com Dani Machado. Esse foi o Sandrigo Gomes, proprietário da Preto no Branco, loja aqui de confecções aqui de Capão da Canoa. Beijo. Beijo.